No auditório da Unidep, aqui em Pato Branco, foi oficialmente lançado o projeto Tênis para a Vida, uma iniciativa da Associação Pato Tênis e parceria da Unidep e Prefeitura de Pato Branco. A presidente da associação e coordenadora do projeto social conta como surgiu a ideia. O Pato Tênis, né, é uma nova associação em Pato Branco, mas desde o início a gente pensou que um dos nossos eixos seria o projeto social, né? E há muitos meses aí a gente está trabalhando em parceria com a assistência social. E aí a gente vai apresentar o tênis então para essas crianças, trabalhar os valores que o tênis traz, mas a gente vai muito além. É, junto com a Unidep, aí a gente vai trazer cursos, profissionalizar essas crianças. Queremos juntos reconstruir objetivos de vida. Ela reforça a parceria firmada para a realização do projeto. Nossa grande parceira é a Unidep, que foi quem abriu aqui as portas de toda a universidade, né, para as crianças, as quadras, disponibilizou o professor. Mas nós temos inúmeros parceiros, né, empresas da nossa cidade, que estão nos ajudando com uniformes, calçados novos, lanche, para que a gente possa realmente atender da melhor forma todas essas crianças. Além da estrutura cedida pela Unidep, vários cursos da universidade atenderão as crianças. A Unidep, além de sediar, né, todas as atividades desse projeto nas nossas quadras de tênis, também vai abrir as portas de outros locais, né, e principalmente vai atuar com vários cursos, os cursos da área de saúde, o curso de direito, enfim. Todos os nossos cursos vão estar atuando junto a essas crianças, desenvolvendo oficinas, fazendo todo o acompanhamento, para que elas possam realmente evoluir aí, né, e serem de fato incluídas na sociedade. Para a secretária municipal de assistência social de Pato Branco, o projeto já é um sucesso. Desde o seu primeiro momento de planejamento de trabalho, toda a diretoria entrou em contato conosco na assistência social e de fato apresentando o trabalho, mas mais do que isso, solicitando para que nós viéssemos para somar com o intuito de que a sugestão do público fosse nossa. Então é claro que eles tinham o intuito de trabalhar com as crianças no desenvolvimento social, mas eles falaram assim, a gente não quer dizer qual vai ser o público, nós gostaríamos que vocês dissessem quem que está precisando neste momento de mais apoio do privado. Então a gente achou isso muito importante.